Falando em Porto Alegre é a cidade que mais consome água contaminada por agrotóxicos no país. Isso sem contar o veneno presente nos alimentos que, teoricamente, seriam saudáveis. Há até uma lista dos vilões. Pimentão, uva e pepino. Segundo a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, esses são os alimentos que mais contêm agrotóxicos. Mas não são os únicos. Hoje, o Brasil consome 19% do mercado de defensivos agrícolas no mundo. Em quantidade, ultrapassou até mesmo os Estados Unidos. E, infelizmente, lavar frutas e verduras não é o suficiente para eliminar esses produtos. Além disso, nossas águas já não são mais tão puras quanto antes. Uma pesquisa da Universidade de Campinas, em São Paulo, aponta Porto Alegre como a capital onde a água sofre mais influência dos chamados contaminantes emergentes. São produtos que ainda não foram regulados pelas portarias nacionais de qualidade da água e podem causar sérios danos à saúde. Segundo o presidente da Associação Brasileira de Engenharia Sanitária e Ambiental no Rio Grande do Sul, os processos de tratamento tornam a água própria para o consumo, mas não eliminam todos os resíduos. E aí está o problema. A água pode estar no limite, mas se eu tomar o limite que tem na água mais aquilo que eu já como também no alimento, eu posso estar passando o limite. Então, não adianta só Demai, Corsan, Samai, Semai cuidarem da qualidade da água, se, por outro lado, a gente está se contaminando mais ainda, né, com agrotóxicos em geral, que vem no próprio alimento. Darcy afirma que a única maneira de mudar essa realidade é reduzir o número de agrotóxicos nas lavouras, promover o descarte correto das embalagens e controlar os tipos de produtos químicos utilizados no país. Por isso, o Ministério Público promoveu a criação do Fórum Gaúcho de Combate aos Impactos dos Agrotóxicos. São várias entidades que vão se reunir a cada 3 meses para debater o assunto. Nós precisamos que o Brasil todo esteja em cada estado organizado nesse sentido, até para poder também fazer controle sobre essas questões de fronteira entre um estado e outro. A promotora fala essa questão da fronteira porque, por exemplo, no Uruguai existem agrotóxicos que o uso é permitido, mas no Brasil não são permitidos e muita gente vai lá, compra, traz e usa aqui no Rio Grande do Sul. Uma outra dica importante que eu gostaria de dar, há muitas feiras aqui em Porto Alegre, não são todas as feiras essas que acontecem na rua que são as ecológicas. Tem algumas que são sem nenhum agrotóxico, então procure se informar quais são, que dias elas acontecem, porque acontecem em diversos horários e determinados dias da semana aqui em Porto Alegre. Uma boa dica também para quem mora no interior do estado.